Opa, bom? Eu tô bom, espero que você também esteja. Então hoje eu vou. Tô já cansado, só de começar a caminhar. Vou mostrar para vocês um local aqui que é uma serra. A gente chama de serra. Tem uma pedra lá, tem umas vegetações bem bacanas. Eu tenho vários dias que tá querendo ir lá. Agora que choveu, deve estar bem bonito. Vou mostrar para vocês. E se você não é inscrito ainda, se inscreva neste canal, curta. E muito, muito obrigado para os novos que estão chegando aí, os novos inscritos. Muito obrigado, vamos juntos nessa. Obrigado também por aqueles que estão aí desde o começo comigo. Nós vamos fazer um vídeo bem bacana aí hoje. Beleza? Vem comigo, vou andar um bocado. Vou mostrar para vocês essa caminhada. Eu vou estar mostrando vocês aqui, ó, nessa serra aqui em cima. Só sobe isso aqui tudo e vai. Assim parece perto, mas não é perto não, é longe. Longe assim, mais ou menos, né? A gente vai estar caminhando aqui. Saímos lá. De baixo já percorremos isso tudo. E vamos subir. Agora já começa a parte que é um cerrado. Olha, no meio da do cerrado, olha a água descendo. Como chapéu de couro. Essa planta aqui, ó. Tem um outro que também a gente conhece como chapéu de couro, que é do brejo, mas a gente também isso aí seria o do cerrado. O pessoal tem algum problema de pele, alguma coisa assim, pega e faz, toma banho. Dizem que sara, não sei. Cerradão mesmo, pedra, pedra, pedra. E olha como essas plantas sobrevivem, olha que bonito. Aqui é uma espécie de uma orquídea, a gente chama de sumaré. Ela dá uma flor bem bonita também, só que agora já secou. Já tá com suas sementes. Essa árvore também é característica, né, desse tipo de vegetação. Aqui, ó, nossa canela de ema. É uma planta. Tem aqui no Brasil, é endêmica do Brasil e do nosso cerrado mesmo. Eles fazem vários estudos com ela. Olha, passou fogo, queima assim a peste e ela não morreu. Como é lindo. E aí os bichos, né, vão. Os bichos, né? Abelha, marimbondo, tudo vai. Se alimentando. Agora eu vou mostrar para vocês uma outra espécie de canela de ema. Olha esse, que tamanho. E ela cresce, eu não sei se é 1 centímetro, acho que é 1 centímetro que eles falam por ano. Sinal que essa é muito antiga. Isso aqui o pessoal pega às vezes para fazer decoração. Olha, choveu, aí fica correndo essa água.
aqui nós conhecemos como Butão Congonha. Esse já tá um pouquinho velho. A nossa sempre viva. Cerrado e seus mistérios. Aqui, ó. Olha o musgo. Esse é de um jeito. Esse daqui. Que já tá um pouquinho mais velho. E aqui também nós conhecemos como uma outra espécie de canela de ema. Só que ela fica pequitinha, ó. Ela não cresce. Ela fica pequena. Agora olha esse aqui. Um tipo de flor de canela de ema, ó. Que lindo. Que legal. Interessante que olha. Tá aí pedra, pedra. E o tempo que não tá chovendo, ele continua aí firme. Eu não sei o nome disso aqui, mas deve ser um tipo de bromélia. Olha que bonito. Aqui, ó. Isso aqui também é uma espécie de orquídea, ó. Aqui ela já deu flor, já tá só com a semente. Olha isso. Que lindo, gente. É uma espécie também, ela não cresce. Ela fica sempre pequititinha. Fica um pouco mais alta. Fica mais alta, mas não cresce igual as outras que eu mostrei. Aqui nós já temos uma sempre viva, ó. Eu não vou tirar só para mostrar. Olha que lindo. E agora nosso objetivo é ali, ó, que é topo. A empresa se encarrega, né? Que lindo, gente. Mais uma canela de ema. Como que sobrevive? Mais orquídea, hoje já tá sem flor. E aí, nós vamos subindo. Mais musgo, ó. Olha o tanto que nós já vimos daqui, ó. Subimos. Olha isso, gente, que imagem linda. Espécie de grilo aí cantando, olha. Não dá pra ver, não. Olha a natureza, como que se... Olha essa pedra, que legal. Formou um buraco aí. Olha o que eu vi. Que bacana, gente. Uma espécie também de orquídea. Ela é sempre do cerrado. Então, o que que acontece? Ela tá aqui, ela fica assim. Aí aqui atrás, ó. As folhas que vão caindo. Vai dando esterco pra ela. As plantas que caem ali em cima. Cai aqui e serve de alimento. E ela dá uma flor muito bonita. Olha isso, viu aqui. Olha, essa aqui é uma espécie de canela de ema. Também ela não fica grande. Eu fico impressionado. Essas plantas, olha. Agora ainda chove um pouco.
Mas na época que não chove nada, como que sobrevive? E aí ela vai alimentar, né? Olha isso, gente. Tudo pequenininho, olha. Ela dá uma flor muito bonita. Nós conhecemos ela também como seria uma espécie de canela de ema. Quem sabe tem algum botânico, alguém que entende, né? Aí diz, não, é outra coisa. Essa daqui eu sei que é, olha, bem característica. Mas nós aprendemos a vida toda que ela é uma espécie de canela de ema. Legal, gente. Olha o tanto que já andou. Vindo lá debaixo desse verdinho aqui, subimos e vimos. Aqui, essa parte é conhecida como Salvador. Terreno, né? Agora a explicação por que tem esse nome eu não sei, gente. Olha isso. Eu vejo como um mistério de Deus mesmo. Sobrevivência nesse local, olha. Amélia. Aqui. E olha esse musgo, que lindo. Gente, é muito lindo isso aqui. Você vê, olha a imagem que a gente consegue ver. Deus, que lindo que eu vi aqui agora. Bem na pontinha aqui. Olha isso, que é o que eu tava mostrando pra vocês. Olha isso, gente. Olha isso. A altura tá aqui, olha que maravilha. Olha. No meio da pedra. Vou até ali na frente mostrar pra vocês. Continua, ó. Deus é muito perfeito, gente. Fez tudo muito perfeito. Ele, o seu jeito, né, de ornamentar tudo. Olha que lindo. Lá embaixo, olha. Paredão de pedra, ó. Ali embaixo tem umas plantas. Muito bonito. Todo canto que olha, todo lado, né? Tá com ela toda ornamentada, olha que lindo. Eu tenho um amigo que é do canal FH Filmagens.
Ele ficou de vir aqui tirar umas fotos. Ele é top, top, top nas fotos. Filmagem, tudo. Mas já tem uns 2 anos. Aqui eu trouxe água. Umas frutas. Mas vamos seguir viagem. Tem muita coisa ainda. Olha essa formação, que legal, gente. Ali, aqui você tem um meio. Do lado de cá. Uma espécie de um corredor. Aqui vem. Vem, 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 vem. Chegou no final. Essas plantas aí novamente. Ali, ó, nessa ponte dessa meio avermelhado, sempre foi um local onde é que os urubus chocaram aqui. Chocam, né? Fica ali naquele penhasco que fica protegido. Então quando a gente tá, às vezes, de longe, tá com o filhote, dá pra ver o filhote dele. De longe, do outro lado ali. Um filhote branquinho, quando ele tá pequeno. Uma espécie de pica-pau. Não sei se deu pra vocês verem. E aí, gente, tá gostando do passeio comigo? Olha isso. Tem um aqui cantando. Deixa eu ver se dá pra pegar aí. Tá por aqui. Ele é branco, não dá não. Gostou do nosso cerrado? Olha isso, gente, que lindo. Olha onde eu tô. Gente, é muito lindo isso aqui. E aí, Fábio Henrique, FH Filmagem. Vai animar, vem cá tirar umas fotos, umas filmagens. E aí, vambora? Olha isso, que lindo. Aqui, olha. Do lado é um penhasco, do outro também é um corredor. Gente, é muito lindo isso aqui. Muito mesmo. Chega até um pouquinho na frente. Olha isso. Gostoso demais aqui, gente. Muito bom. Tranquilo. Uma visão muito bacana. E como eu já mostrei, né? Cada cantinho tem a sua beleza. Cada lugar aqui tem seus encantos. Aqui, ó. Vou chegar muito próximo, não. Aqui um penhasco. Top demais, gente. Opa. Muito lindo. Agora,
que acontece? Eu vou estar indo para um outro local onde tem umas pinturas rupestres. Tem um local, um cerrado alto assim também. E isso eu vou estar mostrando no próximo vídeo. É um lugar bem bonito. É aqui no mesmo, na mesma parte, só que é um pouquinho. Tem que andar um cado ainda. Um cado, gente. Porque eu sei que tem gente de todo lugar que assistir nossos vídeos. E aí, aqui em Minas Gerais, nós temos o hábito de falar um cadinho, um tiquinho. É nosso jeito de falar. Então tem que andar um cado, é tipo assim, um quilômetro, entendeu? É, se mineiro falar com você assim, ó, vamos até ali, pode saber que é longe. Gente, mineiro tem esses jeito. Se mineiro falar assim, é ali mesmo, um pouquinho longe, tá joia? Um grande abraço, Deus abençoe vocês. Continue no próximo vídeo. Eu vou estar mostrando para vocês esse outro local, aonde tem lá umas pinturas rupestres. Um lugar bem bacana. Beleza, vem comigo. Que nós vamos estar vendo esse lugar bem lindo. Que é a natureza que Deus fez. Colocou o homem. E estão seguindo. Bora lá.